Vamos ao chefe. Então, pessoal, vamos agora para a segunda parte sem medo nenhum. Porque já estamos na missão. 10. Estão todos empinhados. Eu não sei o que é que desligou. Mas alguma coisa desligou e não sei o que é que foi. Não importa! Por isso, vamos lá sem medo nenhum, pessoal. Foi por acaso foi o rato e o teclado. Aquele cabo está assim um bocadinho danificado. Vou ter que mudar o cabo. Porque senão, um dia, posso ter problemas sérios. Como, por exemplo, um jogo deste. E foder-me a sério. Vamos lá bombar! Skellman, eu pus-te um link lá no Discord para ver se resolve essa merda de uma vez por todas. Porque eu estou sempre atento. Perceberam? Bem, malta, onde é que nós temos que ir? Eu gostava de perceber porque é que estou constantemente a perder bocadinhos de vida. Flamethrower! It's an animal. Animals are afraid of fire. I hope you're right. É. Tirando tipo Magma Fiends dos jogos de RPG, isso normalmente não resulta. Fogo, mas. Mas ele tem razão, normalmente tem. Ele realmente tem razão. Por isso, malta. I've got a plan to trap it. Take a transit car and meet Ricardo in the Systech Spire. I'll coordinate from here. Porquê é que eles querem prender? Mas nós devíamos pensar numa forma de o foder já ali, meu. E era tipo meter numa fornalha, deixar lá aquecer um bocadinho e olha, ainda dá comida para todos. Tirando a parte do ácido, isto, mas isto é como o sushi. O sushi não convém comer assim mal preparado. O que é que se passa? O que é que se passa? Não convém comer o sushi mal preparado, porque, por exemplo, o peixe balão, se não extrairmos o veneno, podemos morrer. E a mesma coisa com o Alien. Se nós não tirarmos o ácido, podemos morrer. Ok. Ah, vamos só ver aqui uma coisa antes de irmos cheios de vida. Olha para isto, cheios de vida. Molotov, meu. Faz uma cena impressionante. O gajo dos predadores é uma coisa impressionante. Podem os aliens todos. Pronto, hein? Estamos bem estacados, malta. Estivemos a fazer uma ótima poupança, a verdade é essa. Não temos a balas de pistola, mas isso também é o menos importante. Tipo, é o que menos se usa aqui neste jogo. Mas de resto, temos o essencial. Estamos é com uma porrada de quê? Compound. Ah, tá ok. Tá tudo bem, por isso. Flamethrower vai ser o nosso melhor amigo a partir de agora. Olha para este fato. Parece um samurai, o gajo. Exato. Estás a ver? Oh, estás a ver? Ah, assim. Ora bem. Some kind of parasite. It's Dr. Lingard. I've just examined a patient with, well, I've never seen anything like it. O Lingard já foi caralho, acho eu. I did a quick check on Tem aqui mais um. There's no one registered under it at Sevastopol. I think she came on board Vai começar a recently. festa, pessoal. Não se preocupe. I have no idea what Sinclair and his men were doing, but this should have been picked up during quarantine. Who knows what else they've let through? The patient and her captain are waiting for me in the examination room. Get down here now. Já vou, calma. Estás cheia de pressa, mulher. Nada se faz a algum lado. Não, não vais. Não vais a lado nenhum, a verdade é essa. Ok. Então vamos só pôr aqui play nisto e vamos seguir em frente. Ritz, we should talk about what happened in San Cristobal. Now, it was a nasty business, and I understand that you want to deal with it as quietly and quickly as possible. Deixa eu gravar, mal, mais uma vez. O que é que dizia? Hostiles nearby. What? Eu li isso, não foi? Vocês também leram? Então, está tudo. Tudo mal. Acho que ele vai entrar por aqui dentro para foder esta merda toda. First trap gone. Ok. Quem é que estava nas outras. Já agora por curiosidade, peraí, quem é que estava nas outras celas? Está o Marlow, que é aquele senhor que nós estivemos a controlar há pouco. Mike Tanaka, peraí, lembro deste nome. Mike Tanaka. Malta, pesquisem quem é o Mike Tanaka. Este nome não é estranho. Pode ser um easter egg. Robert Webster. Ok. Alguém que faça essa pesquisa, quem é o Mike Tanaka? Foda-se, não estou em erro, acho que é do Doom 3. Foda-se. Quase certeza. Sou capaz de arriscar. Não és tu o Mike Tanaka, pai, não? Peraí. Ah, vamos lá. Acho que é dos poucos sítios que realmente posso correr. Nem de ir embora, não é? Estou tão bem aqui.
Ok. Que vamos ter que voltar para aqueles palhaços. É. Pois uma cena incrível. Isto era muito fácil de prender. Ripley, you on your way? Não, estou. Isto era muito fácil de prender. Yeah. Ricardo's moving in ahead of you. I've sent your guy Samuels to Android processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown. Deixa eu abrir o mapa, Samuel's pessoal. okay doing that? Guy said he wanted to help and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there. I guess. Pois, Samuel é sintético, malta. People standing between Sevastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Wade. All we can do now is kill that fucker. Oh yeah! Badass Ripley. Quem sabe os seus não degenera, sempre ouvi dizer. Por isso. O que eu estava a dizer, para quem não sabia, o Samuels é um sintético. Alguns perto do corpo de Mike é um locker e eu já sei o código. Ok. Mas Mike Tanaka não está relacionado com outro jogo qualquer? Esse nome. Pá, está bem? É um nome um bocado. Brinca. Ele já chegou, pessoal. Ele está aí. Samuel Jackson. Oh. Espera aí. Eu vos disse, gravem sempre. Mortal Kombat. Mike Tanaka. Se calhar é daí mesmo. O meu nome não era estranho, explicava muita coisa. Ah, está bem, filha da puta, parece que vinha. Parece o metro do Porto, foda-se. Primeiro que venha. Ele está ali, 0.77. Há qualquer coisa ali em cima. Esse chart em Twitter. Não é um de olhos vendados? Acho que é um de olhos vendados. Não sei se ele se chama Mike Tanaka. Porque eu gostei muito dessa personagem, mas ele só aparece tipo em 2 ou 3 Mortal Kombat. Bem no 10 e ele no 11 está morto. Por isso, graças a Deus. Ah, vamos lá, agora vai começar o festival. Pessoal, missão 10 é conhecida como uma das missões como a missão 5. Tem um grande drop rate de players. Portanto, os 10% que sobreviveram à missão 5 chegaram à missão 10 e tipo, sobrou tipo 3%. Ok? Portanto, 3% dos jogadores passaram por ali. Por isso, vamos lá. É isso e depois a missão 17, onde só filtrou para aí 1 ou 2%. Mike Tanaka was an assistant at the... Ok. Ah, pensava que estava relacionado com alguém do Mortal Kombat ou, qualquer, ou de outro jogo qualquer. Mike Tanaka, pá. Eu não sei porque é que esse nome ficou-me na cabeça. Não é, para onde é que temos que ir, malta? Para o lobby. I'm in the Sys-Tex Spire. Que bom. Uma cena engraçada, malta, é o que eu digo. É, as portas são fáceis de bloquear, não é? O Wayland chega ali e passa à frente da porta para toda a porta abre, que isso nem faz sentido nenhum. Mas isto era muito fácil prender o bicho, não é? Pelo menos mais fácil do que. Até uma aposta que é esta porta. tipi. Olha aqui, gente. Oi? Ok, é a festa, pessoal. Flamethrower também vai ser um recurso muito limitado. Foda-se, puta que pariu, meu, lá para o caralho, ou lá. Morri? Só tenho um pouquinho de cego agora. Foda-se. Oh, brinca, brinca. Porquê que eu não consigo mexer?
Oh, porra, desligou por algum motivo, pois o cabo está deslocado! Oh não! Ficou aqui o rato! Oh, foda-se, está aqui o rato a meter nojo. E não sai. E não sai o rato. Se que puder, vou ter que gravar e sair do jogo, reiniciar. Filha da mãe, meu! Porque o cabo realmente está... É sério que vai ficar aqui o rato? Sério? Foda-se. Claro, eu ao mexer-me, o cabo mexeu-se. Este cabo está tudo fodido, meu. Pronto, já me vai foder a vida. Então vamos a ter aqui um... caminho no parque, mesmo tranquilo. Pô-se, usa o botão, meu. Jesus. Que cagaçala, olá. Tem tipo para se rirem, caralho. Wait, what's wrong with this station? Tudo? Não pergunta, meu. Filha da mãe do rato está ali a meter nojo. Ok, peraí. Antes de seguirmos, malta. What the sapão. Acho que disse para isso 150 asneiras. Ah, vamos só. Just in case. É mesmo. Será que eu uso isto para alternar de um computador para o outro, percebes? Sei que... Ok. Oh, foda-se. Foda este. É, eu tenho que ir para ali, não é? Tenho, pois tenho. Claro que sim. Espera aí que já vais lá com o botão. Se fores boa pessoa. Também não sei, tu não tens arma. Mas também, olha. Did something back there just explode? Problems. The creatures nearby. Oh shit, ele era dos bons, eu não fazia uma. Oi? Ei, a sério, meu? Brinca. Bem, pessoal, vamos só aproveitar e dar um reboot ao jogo. Que é para ver se isto. Sério. Sério. Jardim, tem que reiniciar o jogo para o rato desaparecer. Por isso é que não estava a dar para resolver. Agora pronto, olha, agora que fiz merda, não é? Já vai ser resolvido. Tanto quiseste. Filha da císsima fruta, meu. Olhem, faça um clipe daquilo, meu, o que aconteceu. Vamos lá, outra vez. O rato já vai desaparecer. Por causa de ter ligado e desligado, eu acho que agora está bem encaixado. Ah, que a cena, pelos bichos, eu perdi porque ataquei um civil. É, os outros não são civis, só que têm armas. Qual é a diferença? Ai, pronto. Vamos lá. É aqui que usam um autosave. Cabia isso a acontecer. Cabia isso a acontecer. Parece a Aniki. Onde é que está o Aniki? Onde é que está o Aniki? Nem estou a ver onde é que está o Aniki, caralho. Não existe Aniki. Era eu agora a fazer new game, fodia tudo. Eu só te facilitei a vida, porque ele ia acabar por morrer de uma forma ridícula e tipo má e que lhe ia doer a milhões. Mas não, pronto. Pelo menos agora não vou ter um mini infarto como tive, meu. A sapo raio do jogo. É para aqui? Oi? Gravou? Não pode. Só se gravou pelo facto de eu ter atacado um civil, só pode. Ou não, não gravou nada. Mesmo assim consegue assustar. É que no momento do susto eu perdi o controle todo. É, eu vou poupar, não vou usar o... É. Vamos poupar, prefiro que ele tente agarrar e eu dou-lhe uma panada. Pronto. Vou estar a gastar flamethrower. Ok. Vou já desligar isto porque eu acho que estou a perder a vida.
parece-me. É, pois estou. Está feito. Está feito, está feito, está feito. Aquilo não é nada seguro. Estes coisinhos de fogo. Perder 3 vezes. É a terceira vez que perco um jogo por motivo cheesy. É. Pipe bomb. Eu não sei para que é que isto eventualmente pode ser usado. Mas acredito que. Humanos, talvez. É a única forma que eu justifico. Wait, what's wrong with this station? It's always been falling apart, but because of the decommission, a lot of the systems have been shut down. Add to the fact that everyone's trying to stay alive to maintain anything, and you end up with goddamn chaos. Não, tomamos assustá-los, porque se assustarmos, se é que eles vão estar aí aos berros. Mi. Primeiro ali, primeiro aqui. Está ali o Waylon. Sou amigo. Something back there just explode? It's the least of your problems. The creature's nearby. You heard the lady. Let's go. Ok, eles até foram cooperativos. Onde é que tu vais? Peraí. Deixa-me aí, também quero ir. Não, deixa-me ir com vocês. Deixa-me ir com... Não, não posso. Sério? Ele está aí. Ih, man. É que eu os avisei. Eu tenho tempo, mas tu viste o que aconteceu. Foram três cenas X, isso. Ok, isto é o elevador. Oh, shit! É. Vocês têm calma, vocês têm que ter calma. Eu vou explorar o máximo que conseguir, ok, pessoal? Chute nos guias a um, cara até shop no outro, survival cozinha aos gajos. É mesmo. Já não havia stress, meu. Faltava comida. Eu acho que já estivemos aqui. Já estivemos. Wait, the creature. How are we gonna seal it in? The Spire was built to process high-value compounds dredged up. Eu acho que aqui até tem uma cena de desligar o ar por aí fora. The tower can be shut off. Ah, ele tá aí. So, you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down. Eu pus purificação do ar e eu estou a ver pior. Isto não faz sentido. Olha aí. Já agora que é assim. Ele está tolo. Que ele está tolo. Se nós tivermos cuidado, nós praticamente nem o vemos no jogo. Há secções, pronto, que pura e simplesmente vai ser obrigatório vê-la. And I pots. Por exemplo, a missão 5. Tipo, o gajo não nos deixa. Que era aquela merda? Eu vi qualquer merda ali. Aqui está a descer. Acho que ele foi embora. Foi. Ok. Foi e não foi. Keep your head together. You can do it. Eles estão aqui. Esta parte não fomos. The creature's here. You need to leave. There's nowhere to go. The mall outside the Marshall Bureau is the safest place. Vamos ganhar pontos para salvar, malta. Thanks. Vai. Shhh. Mas pouco barulho. Não precisas de assustar. Estás à vontade. O que é que tem ali? Aquela rewire. Ok, malta. Para já, está tranquilo como o esquilo. Portanto, get to the server hub. Não chegámos a merda nenhuma, não é? Aqui deve ser o Iron Torch. Ah, preciso de um upgrade.
possivelmente está cá fora. Eu sei que é para ir para o Cerberus. Quem é que anda aí, caralho? Quem é que anda aí? John King Vitor Rambo. Vamos apostar por aqui. Yeah, vai ter que ser. A cena é. Se ele anda ali, eu estou sujeito a quê? Entrar aqui. Encontrá-lo, não é? Estou no bom caminho. Eu vou com um flame, com um batom para cima dele. Foda-se, meu. Here comes! Foda-se, caralho, vamos lá! Sério, Jardim? Foda-se! Foda-se! Resparta, meu! E o Blitz! Blitz Thrower, caralho! E foda-se! Ok, por aqui está visto que não dá. Resparta, meu, a sério! Aqui num momento sério. Jogar como um campeão, e é isso que tu fazes? É isso a compaixão que tens com os teus colegas de equipa? Ah, havia outra cena aqui para entrarmos. Pronto, aqui está visto que não vai dar, não é? Foda-se que não está quieto, meu. Temos que... Server Hub. Se formos ao... Ah, só se for. A única hipótese que eu vejo é tipo... E a filha da mãe. A única hipótese que eu vejo é irmos por aqui. Não. Não é por aqui. Pronto, fiquei aí em cima, agora vou. Não se dá a ver que isto estava tudo a ir abaixo. Ah! Está bonito, tá, pessoal. Tá, tá. Está, tá bonito. O que é que a música alterou toda? Go to the server hub. Opa, a não ser que eu me tenha enganado. Não, tem que ser ali no security. A cena é que nós temos. Por onde foi esta? A cena é. Tem aqui mais um vento? Não. Eu vi outro vento. Aqui há alguns. Portanto, tech support, pá, deve ser aqui. Server up, tech, yeah. Tem toda a pinta de ser por aqui. Vamos foder a vida, escadas e tal. Tenho ali um whisky, vou desperdiçá-lo, obviamente, e fazer merdas que não interessa para ninguém. Eu vou arriscar um bocado e. Que é o etanol. Há uma coisa com etanol aqui para usar? Acho que não. Tu está a ver, caralho? Server reception. Fuck, temos que estourar o power. Agora vamos lá, pessoal, vamos lá, aqui discos de roda no ar. Tech Support HQ. Entrance is dead ahead. Use the terminal and reception to open the door. Todas. Ok, nós já estivemos aqui, malta. Até porque o mapa já está aberto. Pelo menos já estamos em sítios familiares, por isso nunca pior. Ok.
É, já sabem, pessoal, se quiserem ver uma pausinha aqui no momento certo. Dark Control, esta não tinha antes. Ricardo's finalizing the lockdown. You need to close the security doors all around the stairwell. Agora bem, já. Supply storage, maintenance access, and server hub reception. Report in as you go. Sério, tanta temperatura? Ah, falhei! Devia ter sido... Oh não, vai-me espardalhar ele! Larga! Pega o bilhete! Caralho! Estou histérico? Foda-se! Oh merda! Oh merda! Acho que vai morrer! Oh não! Ih, filha da puta, meu! Shit! Ish, man! Jesus, meu! Quem estava à espera desta? Calma. E nem fizemos muito barulho. Ali foi mesmo literalmente um shitstorm, Daniel. Ficar aqui um bocadinho à espera. Vou ter que me curar a seguir. Acho que ele para já está calmo. A cena é que normalmente quando usamos flamethrow ele anda por aí. E ele vai descer. Bom, certinho. Ele vai sempre voltar ao sítio para ver se nos vê lá. Dica número 3, pessoal. Nunca fica no local do crime. Não, ele manda... Ou não. Ui, eu nunca tinha visto ele a comportar-se assim. Ele mandou-me uma cabeçada. Sorte é que eu mandei-lhe com o fogo antes, senão ele fazia-me um one shot. Ok. Mais, sensivelmente 15 segundos. Deixa ele andar, com calma. Que ele não vai logo embora, estão a ver? Here comes! Até festa de subscrições, caralho! É que eu nem consegui ouvir com o Oh My God. Que ele ouviu-me. Que ele é mesmo pesado, o gajo. Vai para cima. Vai, vai. Eu já não estou cá, Aileen. Gonçalo, vai embora. Aquela merda fez barulho, meu. Aquela merda fez barulho, meu. Filha da puta, está a custar a vazar, meu. Já foi. Ok. Já está a gravar, ok? É, o Jardim, mas é. Pois é que a cena é que ele... Estas pequenas coisinhas... Porque ele está sempre a aprender e ele adapta-se ao nosso gameplay. E ele vai aprendendo como é que se faz counter. Por exemplo, se eu me esconder muitas vezes aqui, ele naturalmente vai chegar a uma parte que vai me procurar ali nas cenas. Foi o que aconteceu, só que ele foi ao do lado. Por isso estás a ver bem que isto é um AI mesmo... Se usarmos muitas traps ele vai perceber, por isso é que eu não tenho usado trap nenhuma, para quê? Para guardar para o fim, que é esse o meu objetivo. Guardar para utilizar o mais tarde possível. Ok, agora. Como sempre deve ser a descer, não é? Deve ser a descer. Esse aqui é... Estar mais à vontade com o Android, olha. Ui!
deixa muito ter aqui as latas. Tá, tá fixe mesmo em cima de um corpo. E são 10, pessoal. Tive desistência de muita gente. Ou seja, tem que prender aqui. Ah, ele não tem olhos, acho eu. Caso que eu... Ok, ele meteu-se na conduta. Nunca reparei se ele tinha olhos, por acaso. Sabiam que se nós estivermos mesmo imóveis é mais difícil para ele ver. Por isso, quando ele está a passar, meu, em vez de se mexer, é mais vale estar quietos. É mesmo lei. Ah, bah, e com sorte pode ser que ele não veja. Se mexerem, pá, é certo que ele vai ver. Casas também não, que não tem. Tem é duas bocas. Vai? Não sei. Ok. Mexeram-me que é por aqui, ok, pessoal. Puta das portas não podiam fazer menos barulho. Não, é tipo. É um ambiente pesado, é? Ok. Por ali foi este. E peraí, pessoal. Ok. E é que estas latas estão aqui para meter nojo. Já repararam? Uma pessoa dá um toquezinho numa lata e é um cagaçal. Está ali a brilhar. Vem aí ele. Oh, caralho. Mete-te debaixo da mesa. Ali mesmo era pedir que ele me lixasse. Quando eu dou assim umas flatulências leves, não é, Daniel? Pagar a abrir e fechar portas do otário. Sem pressão. É certo. Ainda bem que ela tem tempo para se sentar aqui confortavelmente. Rápido, rápido, rápido. O que é que... Ah, merda, não dá para abrir. Ah, oh, shit! Boy! Já abrimos aquela porta, ok, fixe. Temos um save game aqui. Só ali atrás. Malta, vou só gravar ali atrás, porque... aquilo é importante que aquela porta esteja aberta, porque eu acho que geralmente... E até se o atraímos para aqui era o ideal. Não sei se vocês já jogaram Resident Evil 2 Remake. Como é nós. Sim, dá devagar sempre. Tipo, é o que eu digo. O correr aqui no jogo não serve para nada. É para nos matar. Eles criaram essa tecla que é para nós lutarmos contra essa vontade. Nunca temos hipótese a fugir dele. Se fizermos barulho, a fugir de androides ou humanos, estamos fodidos.
Porque depois vem ele. E aí temos androides, humanos e o Alien. Portanto, pá, vem o diabo e escolha. Não é? Ok. Portanto, nós aqui... Ali vai ser a nossa forma de fugir dali. Ok, pessoal? Chegámos aqui, que era onde estávamos. Ali foi de onde viemos. Ih, nossa. Estou fodido, amigo. Dog tag. Deixa eu aguardar aqui um bocadinho. Agora, oh, mais um. Ui, estamos cheios de coisas. Nunca é demais ter a mais. To max, ok. Vou me arriscar um bocado a fazer isto aqui, porque isto não põe pausa, ok, pessoal? Isso é outra coisa. Ok, para já, tudo tranquilo. Sabem uma coisa, vocês vão reparar, se eu apanhar com ele outra vez, vou fazer uma cena mesmo engraçada. Vocês vão achar piada. Maintenance access shut off. Affirmative. Ainda por cima fiquei eu aqui dentro. Tá certo. Ele tem medo do flamethrower, vocês vão ver. Se eu apontar assim, ele vem devagar. Até ele se aperceber que eu não tenho gás. É mesmo fixe essa cena. Onde é que temos que ir? Acho que se calhar se vir. Oh. Ali ele. Está atrás de mim. Vamos continuar a andar. Continuar a andar. Mesmo. Onde é que estão esses detalhes? Mas a SEGA aqui, meu, acertou mesmo em cheio. Como fazer um jogo do Alien em condições? Claro que houve outros jogos do Alien. Vinha. Para trás! Casa! Põe-te no caralho, olha lá. Ai, o menino. Ok. Chico, o gajo vai logo. Vinha! Vinha! Foi um momento estranho, porque é quando o caçador foi o caçado. E que é? Bens, bens, olha bem. Anda, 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 anda. Caralho! Boi, acertei-te, paneleiro. What the
Foder, olha lá. Agora que tem um flamethrower. Ai não. Tadinho, olha, mas deu-me aqui um estaladão, meu, que até vi estrelas. Acho que a minha alma deu duas voltas ao mundo. Da puta. Aquele na cima vem de cima. Deixa-me em paz! Isso, vai por aí. Deixa-me poupar gás, mano. Acho que eu estou a abusar e rapidamente fodo-me já. Ah, merda. Foda-se. E agora? É, super easy. Parece que é fácil, por ser eu a jogar. Axe! Shhh! Para trás! Shhh! Oh! Não tenho muita coisa. Que ele pode-me o gás todo. É o que eu digo, parece super easy. Só que lembrei-se que eu já passei este jogo, apesar de tudo. Ah, oh, merda. Oh não. Oh, não, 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 merda. Filha da puta, porquê que me equipou aquela merda, meu? Em vez de pôr o flamethrower como estava, meu. Ai, puta que pariu, blá. Esta merda que me irrita, meu. Porquê que ele mudou de arma, meu? Era a pistola de bolinhas mesmo. Ei, não. Foda-se, esta merda é estúpida. Usa aquilo, tipo, fica-me com aquela merda. Ah. Jesus, está tudo bem, meu menino. Oh, Skullman, ele é suposto afastar-se. Se não se afastar, quer dizer que ele não está com medo. Parece que nunca jogaste isto. Mas eu ensino, na boa, não te preocupes. Depois de levar várias vezes com o flame, ele acaba por se afastar. Ele vai para trás. Mas quando tu vês, quando ele vê que tu não tens fuel, ele vai para ti. 9. Se mesmo que nunca jogou isto, tadinho, mano, tadinho. Mas toma, em vez de estás a jogar joguinhos de crianças. É. Filha da puta. Ainda vou e fodeu-me ali a vida. Caralho. Ganda Daniel. Isso mesmo. Estás num bom momento. Acabaste de entrar mesmo no momento certo. Ah, mas isto aqui é estúpido. Tipo, eu usei a ferramenta, está tudo. Mas olha. Ele tira-me do flamethrower, deixa-me a ferramenta. É essa merda que me lixou. Ok, deixa eu pegar. Parece que estou com isso. E o problema aqui é se calma, não é ele continuar a vir. Quem me dera que ele se afastasse, que eu assim não gastava fuel. Mas ele ainda não foi castrado o suficiente. Como podes ver, ele não para de vir para mim. Está atrás de mim. Vamos tentar, não. Não, ele para-se depois de levar com algumas. O AI aprende. Depois de levar com algumas. Ele não para, mas ele fica tipo à espera se tu vais fazer alguma coisa. Se não fizeres nada, ele aí manda-se com toda a força para ti. Aí não tens hipótese. É quando ele se apercebe, ele espera uns segundos, vi que tu... É só tiro de pólvora seca, foto logo. Que é fixe. Ou seja, o gameplay nunca é igual. Que é top. Ele adapta-se àquilo que fazemos. Que merda. Ou seja, também tem aqui outro problema. Ou seja, como eu não fiz aquilo que eu fiz ali embaixo, eu é para não gastar os itens. Pá, vou tentar arriscar.
Eu só estou a ver se eles vão bem. Preciso gastar etanol, peraí. Acho que não tem etanol para ser gasto. Tem ali, tem. Peraí. Ok, se o jogo não me foder agora. Supply storage locked down. Okay. Alguém que autorize o que o Daniel está a dizer. Ok, temos que ir a lockdown server hub, ok. Vamos fechar tudo agora. Grande merda. Ele há um bocado lixou-me porque eu quando fiz aquilo, ele ficou-me com a ferramenta como a main weapon. Mas de usar o flamethrower. Porquê que eu estou a fazer tanto barulho, carago? Chegaste até no momento certo, carago. Ok, por aqui. Então, Ricardo, está tudo, amigo. Ainda bem que estás-me a deixar aqui sozinho, seu animal. Qual é o código, carago? Holder code 7789. 7789. 7789. Hughes, it's Ransom. I just got your query. Yes, I have been in our transmission relay archive, and I've done some recording. Reception is closed off. Nem deixa gravar o velho jogo. It's just some stuff I need to know. A routine company transmission packet sent from the edge of Thetis before a ship started its trip home. Nothing that's gonna break anything. Still, no one else needs to know about it, right? Merda, meu. If you talk, well, there'll be consequences. I mean, there's plenty of stuff he doesn't know, right? Leave them decoding and let me know when they're done. You can keep your civil. What are you? Sério? Atrás, meu! Quietly, diz ele. Mas agora não vale a pena. Só aí ao paneleiro. Isso. Deixa-me gravar. Hostiles nearby. Pular! Já está. Ok. Será que o gajo não está ali, meu? Não sei para onde é que tem que ir. Espera aí, para aqui? Para aqui. There's no reason to be shy, é sério. Vamos guardar estes trinkets para o futuro. Como é que ele aprende as táticas todas? Está atrás de mim. What are you, man? Está ali à beira dele. Ok. Vamos lá. Ele evoluiu desde o nosso primeiro encontro, isso é verdade. Onde ele está? Deixa-me desligar ali. Ele vai entrar aqui dentro. Estou mesmo a ver tudo. Ui. Ok.
Para já está tudo controlado, malta. Embora. Você está cheio de... Tem androides, o caralho. Malta, desculpem estar a, se não estiver a ler tudo. Ok. Professional. Rápido, caralho. Oh, sério. Sei. E eu vi ela passar ali. Rápido, rápido, rápido. Sai, sai, sai daí, sai daí, sai daí. Is my exit open, Ricardo? Foda-se, meu, foda-se. Peraí, pessoal. Ricardo, is my exit clear? Jesus, it's shot. Não sei porque é que ele não me atacou, não está com os olhos vermelhos. Skip the server off. Ainda voei, meu. Ricardo, you got news for me. Agora caguei, pessoal. Ah, que eu não sei como voltar atrás. Oh, fuck. Espera aí. Naquela porta, é isso. Shhh. One. Onde é que eu posso sair daqui? Get out, get out, get out. One. Ai, eu não sei como ir para ali, meu. Estresse, meu. Gravar? Ai, peraí, peraí. Estresse. Ui! Uma vez, pessoal, que morri no save game. A gravar. Deixa um bocadinho, fogo. Ah, merda. Sério? Sem fazer barulho, sem fazer barulho. Sem fazer barulho. Tá bem, é fixe para ti, meu. Tá bem. Sem fazer barulho. Isso, fica aí confuso, olhar para o fogo. Ok, tá quase. Não quero é que te faças barulho. Ok. Acho que é para subir. I had to suppress the alert. It was the only way to get Ripley out. You let it out? We had it locked down, and you let it out? Ripley, it's still on your tail. Where should I go? Take the elevator to Gemini Labs. If it follows, we can still trap it there. Ripley, Ricardo. Tá bem, tem calma contigo, amigo. Eu estou um bocadinho estressado e focado naquilo que eu tenho que fazer. Ok? Sei que era para aqui a saída. Era. Era para ali. Exatamente. Vê se respiras, sossega a passareca.
Quando está aqui alguém vivo ainda. Desculpem, pessoal. Está quase na hora da segunda pausa. Mas acho que acaba bem, tipo... Fazemos o capítulo 10. Está ali ele. Já está ali. Já apanhou a malta. Take the elevator. Ok, espera aí, pessoal. Vamos só gravar. Ele apanhou os humanos. Caraca, está-me a assustar, Strip. Mas é que está mesmo. What this? Bem, o Wayland já apanhou a malta lá de cima. Que acaba por ser um bocadinho chuva. O que é que foi? O que é que se passa? Oh, foda-se! Ah, põe-te aí no buraco, boi. Se não agora acabaste... Ah, por que tu não te alimentas mais um bocado, meu? Eu sou só pele e osso. Toca full of fuel, foda-se. Vais partir-se a puta da minha sorte, meu. Alguém que autoriza aí. Ok. Estás-me a dizer que... Este não é o sítio para irmos. Estás-me a querer dizer, não é? É, como é que eu mudo... Switch floor. Ok. A partida será ali, onde eu estou à espera que seja. Espero que sim. Alguém que autorize? Peraí, peraí. Só estou fodido em fuel, meu. Estás confuso. Vai para casa. Tu vai para casa. Estás muito confuso. Olha para que absurdo que ele é, meu. Vai para casa. Para casa, vai lá. Para a tua terra, ou caraças, meu. Um beijo. Pô, sério que vais andar aqui à volta, ou animal? Tem que ir logo para onde eu tenho que ir, não é? Tem ali um elevador, mas não é aquele? Não é? Está mesmo onde eu preciso estar, meu. God. Matou mais alguém. E aquele não básico eu não acabar de matar, pessoal. Já viram bem o objetivo dele? É um bocado estúpido. A cena dele é tipo, olha, eu mato. Pronto, está feito. Nem sequer se alimenta. Está aqui. Eu devisei depois embora, meu. Ixi, nossa. Está um bocadinho fodido. Bem, ninguém está ali para autorizar a frase do Daniel. A profissional. Já lá, né? Eu a jogar e não vou lá autorizar. Para vocês verem. Vergonha, vergonha. Ai, meu Deus. Eu já nem sei que missão é que vou. Porque isto fez update duas vezes. Quando faz update às missões. Quando literalmente estamos a passar a missão. Estás a gravar? Estás a gravar? A whole facility powered up. There's a freight elevator you'll need to take, but ever since Ceason pulled funding from Gemini, it's been out of action. Bem, malta. Antes que ele venha cheio de vida, só fazer aqui uma pausinha, 5 minutos, ok, pessoal? E
quê? Vamos já voltar e continuar. Como eu vos disse, estou com uma boa sanidade mental para continuar mais uma ou duas horas. Se calhar até mais duas. Estou mais inclinado para isso. Vá. Até já, maltinha. Não desliguem.